A RA Aquecedores, representante Solis, tem a solução para você economizar na sua conta de energia. Luciano, até quanto eu economizo colocando o aquecedor na minha casa? Olha, até 60% de economia de energia. Olha, mas porém, para dar esse 60% tem que ser essa marca aqui, ó, Solis. Além de tudo, dá 10 anos de garantia. Olha só, economia para você e tem promoção, eu vou falar com o Erasmo agora. A RB Soluções Técnicas tem um presente para você. Erasmo, eu adquirindo o aquecedor, o que é que eu ganho de presente? Vai ganhar 50% na instalação do seu equipamento Solis. Olha só, 50% para você, pessoal altamente especializado, um aquecedor Solis, para você poder economizar até 60% na sua conta de energia. Vamos passar o endereço. É Rua Rio Branco, 2931. Olha, gente, o telefone é o 3243-8858. É hora de você economizar. Vem até aqui, RA Aquecedores, um representante Solis.